nesse vídeo eu vou provar que Bolsonaro é vítima da maior fake news da história desse país. Agora, é muito importante para você entender toda essa trama maligna, você assistiu o meu último vídeo, onde eu falo que general inocenta Bolsonaro de golpe e a narrativa da imprensa. Então, preste atenção. Essa fake news de minuta de golpe, isso é invenção do Grupo Globo, Rede Globo, Jornal Globo, Globo News, Rádio Globo e CBN, lamentavelmente acompanhados da Veja e da Folha de São Paulo. Eu vou repetir a manchete da matéria de O Globo. A manchete é verdadeira. Bolsonaro está citando a Constituição em um documento. Quer dizer que citar a Constituição é golpe? Isso é uma vergonha. A manchete é real. Olha o que diz aí. O depoimento do general falando que Bolsonaro enviou um documento para ser analisado que tem a GLO, Garantia da Lei e da Ordem.